de formation! Salute, Kaiser! Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Aqui eu falo Gabriel, esse aqui é o canal do Machine Emperor. Estamos começando aí mais um Como Jogar Vanguard, ok, galera? E no caso, eu vou completar, né, o que eu deixei ainda a desejar aí no continuação do seu outro vídeo, do United Sanctuary Parte 1, né? Essa aqui seria a parte 2, porque eles são 6 clãs ali naquela nação. E devido a isso, eu dividi, né, os dois. E agora eu vou completar falando dos Angel Fighters, dos Oracle Tic Tank e do Genesis, tá? Desses três aí que restam, que são totalmente diferentes dos Shadow Paladins, do Gold Paladin e também do Royal Paladin, né? Todos esses três aí paladinos aí são totalmente diferentes dos outros membros da sua nação, tá? Vou começar pelo menos Angel Fighters, que foi um daqueles que eu acho que mais me marcou quando eu conheci um pouco mais de Vanguard, porque, cara, eu acho que nenhum card game eu vi um deck, né, fazer uma interação como os Angel Fighters fazem, porque a peculiaridade do clã em si de Angel Fighter, claro que, galera, cada clã aqui depende muito da build, tá? Então, tipo assim, você pode ter até um clã que seja o que for, mas às vezes a build que tem dentro do clã é totalmente diferente da build que tem assim no... Como eu posso dizer? Ele tem a mecânica básica dele, porém tem uma build... Pode ser uma build totalmente focada para outra coisa, né? Geralmente tem isso, tá? Mas, cara, o que mais focou assim nos Angel Fighter foi o lance que eles podem fazer coisas com dano que você toma no jogo. Vanguard, você pode ter uma onça de dano, você morre. Eles têm a habilidade de realmente pegar cartas da zona de dano, voltar pra mão, ou usar elas para colocar na sua própria retaguarda, tá, galera? Então, essa geralmente é a peculiaridade do Angel Fighter. Assim, vê-se muitas vezes curando o dano, e alguns têm esse efeito de pegar a carta da zona de dano, tacar na mão, e às vezes no final do turno tem que pegar alguma e colocar de volta. Mas eles meio que curam dano no seu turno, tá? E no final, às vezes, muitos deles vão ter que voltar, né? Enfim. Mas a maioria das coisas, eles podem, eles podem, inclusive, curar dano de verdade, tá? A maioria deles tem esse efeito. Geralmente, as grades inferiores pegam carta de dano, bota pra mão. Talvez, no máximo, coloca na retaguarda. Mas as grades 3 em si, tem a habilidade, às vezes, de curar dano. Como no caso do Ergodiel, ele cura dano mesmo, tá? Ele faz o efeito de Counterblast, cura dano, tá? Isso é muito legal. Ou como efeito da Metatron, que ela pega da zona de dano, taca em retaguarda separada, e você pode ser muito feliz ali e bater com o seu dano, tá ligado? Bater com dano. Você entendeu? Você bate com dano, velho. Você tomou dano. Legal, dane-se. Pego tudo, taco aqui e faço coisas. Então eles têm essa habilidade de curar, colocar curar o dano, tacar com retaguarda também para poder bater, tá? Creio que eles devem ter algumas mecânicas também de retirar a retaguarda do cara, todo clã tem isso, mas o foco dele, o que marca de Ofita, é curar dano e bater com o seu dano também, tá? Se escolher alguma peculiaridade aí, poxa, é isso aí, pode deixar no comentário, tem até um inscrito que falou, e do Shadow Paladin, né, que eles não só retiram a retaguarda do cara e tudo mais, mas também retiram a retaguarda do cara para aumentar o poder dele e se beneficiar disso, que eu esqueci de mencionar que tinha até um estrade, por exemplo, do Shadow Paladin, que se você quando ele bate, se o cara não tirar duas retaguarda dele, ele não pode defender com grade 1, tá ligado? Então, é muito forte, não sei se é grade 1 ou grade 0, mas é um não pode defender direito, eu acho que é um grade 1, tenho certeza que é isso. Então, tem umas mecânicas assim, que pode até que seja variada, mas o foco em si é esse. É dano, curar, usar dano como coleguinha e é isso. E quanto a artwork deles, vamos lá. Eles são meio que baseados totalmente em anjos, tá? Eles têm asas de anjos. Às vezes, só as grades superiores que tem coisas diferentes, como por exemplo, são uma asa de uma fênix, uma asa vermelha e tal. Mas geralmente a maioria das outros anjinhos tem uma asa máximo azul. Algumas têm
Tem sempre aqueles Battleroids ou Orqueroids no seu clã. E eles são realmente, assim, junto pela geologia que eu sei, muitos parecem assim, muitas vezes ser anjos normais, outros arcanjos e alguns até mesmo serafins, que é no caso do Celestial, porque tem 6 asas, se não me engano. Parecendo aqui tem 6 asas. Os trajes deles também seguem essa mesma linha, tudo assim, só muda um pouquinho a cor da asa. E geralmente os animais que eles usam, pelo que eu vi aqui, eles usam um pouco de cachorro e também usam como se fosse meio que fênix ou seres similares a isso, ou inclusive meio que Pegasus, que é um tipo um raibicho aqui, tá? Todos sempre armados, né? Tudo pronto pra guerra. E essa é a artwork em si dos Angel Feather, tá? Partindo disso, eu vou falar do Gênesis, que eu achei muito interessante. O Gênesis, tá, galera? Eu nunca tinha notado muito o Gênesis, pra ser sincero. Mas, cara, a coisa que mais marca que o Gênesis é o lance dele fazer Soul Charge. Tudo que eu tava lendo aqui sobre Gênesis, tá? Nunca vi uma decklist de Gênesis, na verdade. Já lutei com o Gênesis, porque quando eu li esses trajes, eu lembrei. Ah, esse Archangel Dawnbrace eu já vi uma vez. E, cara, é um deck legal. É um deck muito legal. Ele é totalmente baseado no Soul Charge. Cara, Soul Charge, Soul Charge, Soul Charge. Tudo aqui do Soul Charge 2, 3, 4. E o máximo das grades 3 que eles fazem é poder dar, tipo, Soul Blast 6, tá ligado? É um alto inúmero de Soul Blast, de tipo, caraca. Fazer um monte de coisa e tal. É um Soul Blast muito alto. Tentando encontrar um aqui. Mas tipo, não. Daqui, ó. Counter Blast 1. Com esse ataque, bota no, é colocado no Vanguard. Soul Charge 3. Então, cara, é muito Soul Charge. Sem mentiras. É muito Soul Charge, gente. Eu nunca vi tanto Soul Charge assim. Claro que o Dark Regular faz Soul Charge a beça, né? Mas, pô, quando eu olhei aqui, eu falei, cara, é muito Soul Charge. Tinha até o Mint Guard. Cadê? Tinha um Mint Guard, cara. Que ele, pô, ele dava Soul Charge. Bacana. Aí, esse aqui, ó, Limit Break 4, Soul Blast 6, cara, pô, caraca, cara, é muita coisa, Soul Blast 6, tá ligado? Então, o que marca o Gênesis, galera, ele bota coisa na Soul e depois ele vai interando com a mecânica de Soul Blast, tá? Alguns interagem com o lance, se você tiver fulaninho na Soul, você ganha 3.000 de força, se você tiver, deixa eu ver... Ah, sei lá, você Soul Blast 3, quando a carta tá com Vanguard, ele ganha crítico mais um e não pode chamar grade 1, por exemplo, como o feito do Ferrinho aqui, que eu acho que é um dos melhores aqui do clã. Então eles têm essa interação de ficar dando muito Soul Charge, até da grade 0 até a grade 1. Então quando chega na grade 3, ele tá com uma quantidade boa na Soul e vai depois só dando Soul Blast e utilizando, se beneficiando disso. Cara, isso é muito legal. A mecânica, então, como você pode perceber, é muito simples, tá? E é um deck que eu acho que vale a pena você se explorar, tá? Como falei, futuramente eu tô pensando em fazer um deck profile. Como Vanguard é um jogo bem caro, isso a gente não pode negar, já que infelizmente não tem mais muitos distribuidores do Vanguard do mundo, são poucas, acho que são no máximo duas ou três, eu não sei. Quer dizer, não tô falando da empresa, mas o lugar onde a gente pega, né, no caso, tem pouco disso e não é uma coisa que se tornou totalmente mega popularizado também para a gente poder fazer certos torneios ou coisas do tipo. Então eu pretendo fazer algum deck profile de cada clã, mas aí nesse deck profile eu vou tentar fazer um deck acessível a todos os clãs, tá entendendo? Então um deck simples que você possa jogar, claro que não vai ser aquela coisa mega forte, mas vai ser uma coisa assim que você pode pelo menos utilizar e ficar feliz utilizando o deck, né? E tudo mais. Que eu vi isso assim, sobre a artwork deles, galera. Poxa, a artwork deles, eles meio que parecem um. O tipo assim, nobre, né? Nobre, tem uns Battleroidzinho aqui e tal. Eles parecem meio que como se fosse um pouco assim, posso estar errado, tá? Mas como se fosse meio que. Não magos, mas sacerdotes, sacerdotisas, tá? Muito fortes, parece que isso. Eles usam também as bestazinhas, como se fosse águias, para conseguir lutar, tá? Ou até mesmo lobos brancos. Isso é os animais que engrupam ele, mas eles parecem esses bem que tá autistas, tá? Chineses e tudo mais, aquele que exorcista chinês. E tem também, assim, aquele lance um pouquinho angelical, eu diria, um toque angelical neles, né? Alguns têm isso. E eles, armados, usam, parece meio que como se fossem monges com sacerdotes, como se com os autistas. É o que eu acho que define eles, tá? Eles têm uma artwork muito assim pacífica, mas voraz, como se utilizasse muito poder assim mágico, né? Ou algo místico assim como força, tá? Isso é tudo sobre o que tem a dizer sobre os Gênesis. Indo por último, vamos para os oráculos Tick Tank. Bem, como o nome sugere, oráculo, oráculos. Logo, tem muitas menininhas aqui, tá? Calma aí, enfim. Então, galera, o que tem tão especial assim no oráculo Tick Tank? Vamos lá.
Cara, a Oracle Tig Tank, pelo que eu tenho visto, assim, delas, que eu dei uma olhada aqui, elas têm, assim, uma interação muito com quantidade de mão, tá? Cartas na mão para fazer coisa. Elas têm um poder de draw bem legal, tá? Muitas cartas dela fazem interação com draw, tá? E também elas fazem alguma coisa com relacionado a Soul, tá? Ela tem muita interação com o Soul, então, digamos assim, ela faz um certo combo de dar Soul Blast, dar Counter Blast, mas também draw. Vou dar um exemplo aqui: Soul Blast e Counter Blast 5, tá? Quando ela hita, compra 5 cartas, entendeu? Então ela tem essa interação de ficar dando Soul Charge, tá? E depois no final dá se beneficiar para dar um draw. Algumas têm efeito de quando entra, por exemplo, pegar todo mundo da sua retaguarda de Oracle Think Tank e pegar todo mundo de volta pra mão, por exemplo. E quando elas fazem isso, é mais para ter vantagem de mão e ela deve se beneficiar isso com algum outro efeito. Por exemplo, se você tiver, sei lá, um monte de Oracle Tig Tank na sua mão, ganha, sei lá, mais 3 mil de poder. Eu tô chutando, tá, galera? Que muita carta ainda não vi exatamente tudo por completo. Mas a maioria delas tem um efeito muito forte de draw e também usa um certo número de cartas na Soul. Ou pra ficar assim beneficiando e dando esse draw. Provavelmente a estratégia principal seria usar a Soul para poder usar os efeitos dos grade 3, das skills do grade 3, para depois ficar voltando esse guarda da mão. Aí você pode baixar tudo de novo e você pode fazer uma interação muito forte desse jeito. A estratégia delas parece ser bem legal, mistura aquele lance de Soul Charge com a vantagem de mão, o que é muito importante nesse jogo, já que tudo você praticamente só usa os monstros para conseguir se defender. Então, tendo vantagem de mão, você meio que pode ter um controle maior sobre o que você tem no campo e o que você vai poder recolocar no campo quando elas voltarem para sua mão assim. E com o draw você tem a habilidade de conseguir mais cartas na sua mão para botar na retaguarda ou se defender. Então, galera, o Oracle Tig Tank tem essa interação muito forte com a mão e poder de draw. Eu posso estar errado em algumas mecânicas ou alguns tipos de deck que tem aqui específico, mas o que eu observei aqui é mais isso. Dito isso, vamos às artworks. Elas parecem como se fossem, como eu falei, oráculas, tá? Inicialmente, muitas delas são mulheres, tá bom? Com usando também poderes mágicos também, claro, muitos usando cetros e coisas desse gênero, como força. Algumas também possuem asas, possuem tipo gun, armas e tal de fogo. E também tem alguns homens, enfim, que usam também algum cetro, uma espada aqui, uma espada ali, mas muitas delas são marcadas pelos usos de magia, grimórios e coisas derivadas, tá? Nos seus estrades você pode ver já uma evolução, como isso aqui realmente parece uma orácula, mas já tem asa, poderes e tudo mais. Tem também naqueles clássicos de dragões ou golems que sempre compõem cada clã, é que você veja elas com armaduras e espadas, tá? Então elas têm essa artwork delas é baseada muito em oráculos e também um pouco assim de mago e tudo mais. Mas provavelmente são mais poderes assim de luz e do bem do que poderes sombrios ou coisa do tipo como Shadow Paladin, tá? Galera, encerramos então aqui a nação dos United Sanctuary, ok? Dito isso, galera, gostou? Curtiu o vídeo? Deixa o seu like. Se você quiser comentar qualquer coisa aí, comenta aí, tá? Às vezes eu sei que eu erro algumas coisas aqui, mas tô tentando trazer o conteúdo de vanguarda o máximo possível aqui pro canal. Então, galera, dica pro seu amigo, rumo ao 100 aí, tá bom? Vou fechar esse ciclo aí todo com o Stargate, tá? Então, galera, muito obrigado por ter assistido. Fé em Deus aí, galera, e coração nas cartas sempre.